foi há cerca de um ano, tipo, ele tinha o projeto dele, entretanto o projeto acabou. Depois fizemos um tema, Beautiful World, funcionou e continuámos a fazer mais temas sem pressão nenhuma. Entretanto fomos fazendo mais temas e surgiu a oportunidade de estarmos com o Cerruti e começar a gravar o nosso EP. As cenas têm estado a surgir, os concertos, tudo, e estamos a andar para a frente com Strugglers. Strugglers. Bem, é um lutador, um combatente, mas a vida é feita de lutas, por isso tem tudo um sentido. Sim, mas é luta no sentido lírico, não é? No sentido lírico da questão. Acho que é uma luta para a maior parte de nós todos nesta sociedade ocidental, mas acordamos de manhã, temos aquela fé, vai ser um dia, se calhar, mais positivo. É essa a positividade que nós tentamos transmitir com o nosso projeto. Apesar de ser coisas muito sérias, o amor também é sério, não é? Depois tivemos a sorte. A sorte não, tem todo um sentido. Temos encontrado alguém que tem uma visão sobre aquilo que nós também queremos fazer, que é o Marco Cerruti e a Tape, que tem dado um apoio enorme. E acima de tudo tem tido uma flexibilidade enorme, porque também nós estamos permanentemente a aprender, a crescer. E receptivos naturalmente a críticas essencialmente construtivas, que é isso que nós temos aprendido com o Marco Cerruti a fazer, essencialmente. Strugglers é isso, é uma luta permanente, mas no bom sentido, para acreditar também naquilo que fazemos. Come on, let's go! Nós temos dois conceitos, que é o Sound System, que é um conceito trazido da Jamaica, exportado para os Estados Unidos nos anos 50, 60 e para Londres. Nós estamos a fazer isso, Sound System, JD, Selecta, e também estamos a formar uma big band, uma banda, músicos, e vamos mostrar essa outra face de Strugglers. São duas faces, no fundo, não é? Se calhar, quem sabe, futuramente, até uma ópera, se calhar, precisamos fazer. Os temas estão no site www.strugglers.net e strugglers.com também. Temos esses sites todos. Também através do Facebook, já temos muita coisa no YouTube, como é lógico. Também ainda ao site da Tape, www.tape.net, tem lá tudo aquilo que se produz. Strugglers é uma das apostas para 2012, portanto também faz parte. É muito fácil, basta ir à net, escrever Strugglers e conseguem chegar lá aos temas facilmente. Nós somos os Strugglers, obrigadão a todos. Estamos juntos. One love.